Aí, ó. O bicho desse tem pouco, será pra carregar 100 quilos? Carrega mais. Carrega, ele vai montado ali, né? Tá bom, né? É. Eu carregava um tambor de 200 litros, pô. Aqui, estamos aqui na Feira de Negras. É um pouco aqui da Feira de Negras. Uma boa tarde a todos vocês. Emissões, sua produção. Aqui Emissões, sua produção aqui. Deliciando o caldo do Mocotó aqui do meu São Pernambucano. E o Cardoso aqui também, viu? Ô, Cardoso. É o repórter. O repórter aqui. O que você tá achando dessa caldo do Mocotó, tá bom? Ô, Foi. Ou precisa de mais um salzinho pra ficar melhor ou tá ensalgado? É? Tá bom, tá bom. Tá bom, outra primeira. Sem defeito. Sem defeito. É. Isso aqui tá aqui nem nota de 200 legítima. Não Vixe, tem defeito. Não tem defeito. Não. Esse aqui. Deixa eu pegar ali. Aqui assim, estamos aqui em Negras, viu? Vem tomar um caldo de mocotó aqui na barraca do meu São Pernambucano. Isqueiro, sorvete e cigarro. É com nós, viu? Aqui é desse jeito, lá a gente pitu, misturada e dreia, viu? A dose da dreia, 2 contos. A pitu é 1 real. Baba de mão com pitu e pitu limpa, viu? 2, 3 e 4. E o bom tá aqui, ó, o caldo do mocotó. Primeira, viu? Aqui é só o luxo, ó. Olha. Coisa boa. Vem pra cá, hein? Negros aqui, ó. É, tá no YouTube. Acabou que eu pôr o carneirão grande ali, ó. Banca de doce, aqui é a Feira de Negras, hein? Sorvete é comigo também, pode vir pra cá. Tem de 2 e tem de 3. Quem manda é o freguês. Vem pra cá, menino, olha. Coisa boa. Cigarro e isqueiro. E Manesson aqui com a sua produção, diretamente de Negras, que faz propaganda. Tô aposentado. Agora é com mais isso, Pernambucano. Mas coisa boa aposentado, né, galera? É? Os caboclos aí, a gente tá som também, né? Somos os ajudantes. Os ajudantes, né? Olha lá, olha o outro ali, quer te mandar uma dose, né? Não. É? Não, já tá ali, já. Escuta, eu só gosto, sabe de quê? Só gosto de viúva. E cachaça tem que beber mais solteiro, mas não mais casado. Ei. E aqui é nós, tá nós tudo junto. É, exatamente isso. Mané, só aí café. Ô, mané, o que você tem a dizer do caldo aí, meu filho? Tá gostoso, viu? Tá primeiro. Ei! A pimentinha é respeitada, né? A gota. E os cabaquinhos, os caras fizeram cara feia, foi? Mas, escutei. Ah, olha. A pimenta é boa, vaqueiro. Bota aí pra tu ver a pimenta aí, ó. É boa. É boa, viu? Vamos ver se. Coisa boa aqui a colherzinha. O tempo tá bom pra chuva. Ó, oh, aqui vai chegando aí, ó. Aqui é desse jeito. Beira de Deus. Um abraço aí, fiquem todos com Deus aí, viu? Caldinho do Mocotó. A viúva.